Galera, pra quem quer saber a dica pra vocês fazerem, tipo, tu quer descongelar o congelador, a geladeira, o que tu faz? Em vez de ficar lá quebrando o gelo, tu simplesmente pega o congelador, um ventilador, aponta e ele vai derreter rapidinho. Olha, por exemplo, vou pegar uma pedra aqui. Tá dando ponto. Aí, peguei. Vou colocar na frente do ventilador. Quebrou. Vou pegar essa aqui, ó. Vou colocar aqui. Aí. Vou colocar aqui na frente. E vai começar a derreter. Em torno de 30, 45 minutos. A velocidade tá pingando. Olha isso, já tá quebrando já. Vou colocar aqui, ó. Pra vocês verem a velocidade que quebra. Pra você tá batendo vento aqui. Não dá batendo, então vamos colocar no lugar onde tá batendo mais vento. Que é bem aqui, ó. Aqui é o lugar onde... Bora ver quando é que essa pedra de gelo... Olha, um globinho. Pra quem perguntou... mas tu vai descongelar aquela pedra de gelo que tu fez? Não, galera, eu não vou descongelar. O que eu fiz? Eu coloquei no congelador aqui, ó. Isso, freezer. Freezer, na verdade, é tipo... Tu pega o ventilador. O vento é muito melhor pra descongelar o congelador. Ó, tá vendo? Já descongelou, já. Ó. Olha isso, já sumiu, já integrou aqui. Esse aqui ainda não tá pegando muito vento. Ó, tá vendo lá em cima? Mas estava durão e tinha um monte de pedra. Ó, aqui, ó, derreteu já. Ó, vou pegar uma pedra aqui, cadê? Nossa, tem. Vou colocar aqui, ó, na sua frente. Bora ver o tempo que vai demorar pra essa pedra descongelar. Olha como ficou já depois de um tempo aqui. Vai descongelando quase todo o gelo. Olha só, até grudo. Olha como ele tá agora. Todo desintegrado. Particularmente aqui. Olha ele pingando. Isso é bom pra quem não tem tempo, né? Ó. Você tem essas pedronas de gelo e quer descongelar, coloca ela feito um ventilador pra descongelar. Olha a velocidade que tá pingando. E para fazer mais pressão, aperta muito. Porque vai fazer um calor tenso. Mas é melhor deixar na geladeira, melhor. E também essa é a melhor forma para descongelar a geladeira. Descongelar aqui a geladeira. E congelar o congelador. Aqui, ó, olha quantas pedras tem. Eu vou colocar uma pedra aqui. E ela vai descongelar e desintegrar. O único que tá resistindo é esse aqui, porque não tá batendo muito vento aqui. Mas ela vai descongelar. Tá? Então essa é uma das formas mais simples para descongelar. Até a geladeira descongela rápido com isso, mas é melhor agora não, para descongelar a geladeira. Então essa é a dica para descongelar. Deixa o like e se inscreve no canal.